E aí, gente boa? Beleza? Mais um vídeo se iniciando para o nosso canal e hoje o assunto é pastilha de freio. Então, se você não verificou sua pastilha de freio ou não sabe como que é que se verifica ou algo do tipo, eu vou te dar boas dicas aqui nesse vídeo. Mas antes de mais nada, roda a vinheta! Bom, já que você aí já viu nossa vinheta, já se interessou pelo vídeo, eu vou pedir mais um favor, só mais um, hein? Você que não é inscrito no nosso canal, se inscreve no nosso canal, compartilha esse canal, que o nosso canal já está chegando aos 700 inscritos. Vamos lá, né? A meta até o final do ano é 1000 inscritos, né? Sempre tento trazer algo interessante para você aí, nosso inscrito, nosso amigo que está sempre do outro lado da telinha, tá? Então, vamos lá, né? Vou contar um pouco como que eu resolvi falar um pouco sobre esse vídeo, né? Sobre pastilha de freio. Eu estava andando com o meu carro, né? E de um tempo para cá começou a fazer um chiado. Eu falei, putz, barulho de pastilha de freio, né? Então aí eu parei um dia, desmontei a roda da frente, me deparei com uma situação inusitada, né? A minha pastilha estava com a mola totalmente encaixada de forma errada, né? Eu vou ver se eu encontro a foto e vou deixar desse lado aqui, ó. Então você vai ver que a mola não estava encaixada, né? E o barulho do freio estava me incomodando. Claro que também a minha pastilha já estava muito gasta, né? Coloquei em uma oficina, né, nova, fui experimentar os serviços, né, a qualidade de serviço dos caras e sinceramente não foi do meu agrado. Então não recomendo de forma alguma essa oficina, né? Próximo do meu trabalho, se não, vou estar do lado, vou experimentar, apesar de eu mesmo saber trocar. Então, eu vou mostrar para vocês aqui o que é uma pastilha de freio, né? Essa aqui é uma pastilha de freio usada, tá? Essa aqui é a pastilha de freio do Palio, né? Com disco ventilado, né? Vocês podem ver que ela tem uma curvatura, né? Que é para se encaixar perfeitamente lá na pinça de freio e conforme o carro aciona o freio, né? O motorista aciona o freio, né? Tem a parte que vai na parte de dentro da pinça, que vocês podem ver aqui que tem esses ganchinhos, né? E essa aqui que vai para o lado externo, né? Dentro da pastilha da pista de freio também, entretanto, para o lado externo. Então, quando você freia, a pastilha de freio, ela faz justamente isso aqui no disco de fricção. Ela trava, né? Ela trava, não sei se vocês estão chegando a ver aí, até o pó de tanto gasto. Já estava isso aqui. Fábio, beleza. Como que eu vou saber se já está na hora de trocar? Bom, dependendo da pinça, se você olhar de frente para baixo, né, de cima para baixo, numa roda, diretamente na pinça, você vai ver que não tem mais um ressalto aqui. Não sei se vocês estão conseguindo ver aqui, ó. Aqui agora dá para ver. Tá vendo que tem coisa mínima, né? Minha unha mal pega aqui. Então, quando chega nesse nível, já passou da hora de trocar, né? Mas na correria, assim como eu, muitos deixam para o final. E, né, para minha surpresa, da pinça do lado do passageiro, notei isso aqui, ó. Olha que interessante. Como estava a minha pastilha. Aparentemente nova, né? Não. Estava totalmente encaixada de forma errada. Então vocês podem ver aí, ó, que ficou um ressalto aqui, né? Olha só, eu consigo segurar a pinça com o dedo, né? Meu dedo não é tão bonito, mas, né, para só vocês entenderem. Então, estava comendo totalmente errado. O que isso pode causar, né? Isso pode causar um acidente, pode travar a roda, por exemplo, uma frenagem. Eu estou lá, freio com tudo de uma vez, né? Isso aqui, ó, isso aqui para quem gosta de mexer com o carro, isso aqui é inevitável, tá? Essas manchas de óleo, de sujeira em si. Eu amo isso. Então, se você está mexendo, você dá uma freada do nada, vai que uma pastilha dessa trava, porque estava comendo em cima do disco, né? Então, o disco aqui, a pastilha tem que ficar aqui, mas não, ela estava assim. Então, tipo, comendo literalmente. Então, poderia muito bem travar o freio e causar um acidente, né? Até porque travaria apenas uma roda. Então, no caso da direita, então faria esse movimento aqui com o carro. Cheguei no mecânico, depois que eu mesmo troquei,
O mecânico, nossa, isso que é normal. Assim, opa, calma aí, isso não é normal. Então temos que tomar muito cuidado também com nossos mecânicos, né? Eu quis dar um voto de confiança para um novo mecânico que seria mais próximo do meu trabalho, né? Até mesmo questão de logística, algo do tipo. Entretanto, nesse caso, eu não recomendo esse mecânico para ninguém. Primeiro, porque falou que, né, eu confiei e fez o negócio totalmente errado em um sistema de freio, que é um sistema de segurança, né? São coisas, itens que eu coloco como segurança: pneu e freio. Isso aí, para mim, são as coisas mais importantes. Para mim, tá? Tem outras coisas, cinto de segurança, mas se esses dois não estão em condições de andar, eu não ando com o carro. Sério. Né? Para causar um acidente é muito fácil. Então, primeiro ele fez, né, essa infelicidade, né? E segundo, ele fala que é normal. Bom, calma aí. Se não está trabalhando de forma correta a pastilha, se comeu desse jeito, né? Vou pegar outra aqui. Opa, pegando minha mesinha aqui. Vocês podem ver que ela está com um desnível, né? Essa aqui estava pro lado externo, então ela não estava comendo a pinça, mas ela estava comendo o ferro aqui já, ó. Aqui já é o ferro da pastilha, tá? Não é a parte de diamanto, amianto, perdão, algo do tipo, né? Dizem que essas pastilhas não é feito de amianto, mas, enfim, né? Fora outra porquice que ele também fez, né? Que foi colocar, não sei se vocês estão vendo aqui, ó, borracha para a pastilha não ficar batendo. Gente, isso aqui faz só quando a pinça está muito gasta, tá? E olha lá, não é o correto. Você pode trocar o reparo da pinça. Eu já troquei o reparo da minha pinça e estava muito boa, tá? Então, isso me leva a entender o quê? Eu não posso confiar nesse mecânico. Simples. Eu não vou confiar e acabou. Né? Então, o que eu recomendo para vocês? Fábio, eu quero ver se minha pastilha está boa. Bom, você vai lá, vai na roda, olha por cima. Não tem esse pedaço eu vou chamar de carne, né, de polpa, né, da pastilha, que é esse aqui, tá na hora de levar para o mecânico trocar. Ou você começou a escutar um barulho, um chiado quando você freia, leva no mecânico, porque um disco de freio é muito caro. Um jogo de pastilha desse, né, essa aqui, eu não estou sendo patrocinado, né, espero um dia a Sil me patrocinar, então, Sil, me patrocina aí. A Sil é uma das melhores pastilhas de freio, né, junto com a Cobrec, algo do tipo, né? Para a moto, né? Eu também colocava antigamente, né? Cobrec, colocava Diafrag, são marcas excelentes, de excelente qualidade, né? Que não estraga o disco de freio e a frenagem é muito boa, tá? Então, para carro, a Sil, a Cobrec, uma das melhores marcas. Para esse meu carro, né? Que a pastilha aqui vai de 98 até o último Palio, se eu não me engano, ventilado dessa geração frente Pitbull, ele sai em torno de R$35 da minha cidade, né? Na internet eu achei também R$35, R$32, só que, né, comprei aqui em Cotia mesmo, porque eu estava precisando de última hora, né? Até porque também não ia compensar que ia pagar o frete. Então, às vezes por R$35 você acaba perdendo um disco de freio de R$200. E isso estou colocando o Palio, né? O Palio é um carro bem econômico, então eu falo para você, se você tem um carro, cuide dele, né? Porque uma coisa vai levando a outra e se você não gasta aqui, você vai acabar gastando lá na frente. Bom, o vídeo fica por aqui, agradeço pela sua atenção. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal, manda esse vídeo para seu amigo, manda esse vídeo para sua amiga, para sua esposa, para o seu vizinho, enfim, compartilha com todo mundo. Vou deixar 2 vídeos aqui, ó, para vocês entrarem também no nosso canal e ver outros vídeos de excelente qualidade. Até a próxima!